Que ano que vocês começaram na MTV? A gente começou em 99 para 2000. 99 bem parece uma coisa recente, né? Mas a gente no ano 2000, nossa, porra, gente... é antes do bug do milênio, cara. 20 anos. E tinha uma inovação no trabalho deles, que é falar palavrão à vontade. É, que era naquele momento... Aquelas cenas que parecia filme nacional, que fala... Sabe filme nacional, sei, anos 80? Berta, assim, Berta. Que fala palavrão desnecessariamente. Assim, Zé Wilker falando é, Berta. É, não... Olha aquela cena clássica dele do Sete Gatinhos, não, no... Como dizia, o outro era Rezende. No... O mineiro só é solidário do câncer. Do câncer. Do câncer. Como é que ele fala? Vá merda! Fala pro cara. Vai merda! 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 Era isso. MTV. As cenas dele sempre tinha... Eu não vou falar, porque aqui não pode, mas todas as cenas tinham palavrão, assim. Os caras falam palavrão à vontade, desnecessariamente, é engraçado. Era, porque era a sátira que a gente estava... no alvo da sátira ali era a pornô chanchada, né? Esses filmes aí da década de 70 e 80. Som, né? Os baixos, exatamente. Então a gente tinha essa referência aí, e era uma coisa que a gente gostava desde moleque, né? A gente assistia... Sala especial. Cine Privé, que sala tinha especial, muitas produções. Exatamente. Sala especial era o nosso WhatsApp, né? Exatamente. Ele ficava na esperança de aparecer um pouquinho. Na verdade, era o nosso X-Vídeos, né? Sim. Nosso X-Vídeos. E aquilo, na realidade, era, porra, além de ser o nosso X-Vídeo, era também a nossa primeira matéria para poder satirizar, entendeu? Foi o primeiro material que a gente satirizou, com os personagens Hermes e Renato, que o Fausto, falecido, Deus o tem em bom lugar... Vocês eram amigos de criança? O Hermes, que é o Marcos. Vocês eram amigos de criança? Amigo de infância. Amigo de infância. Desde... A minha avó era vizinha da avó do Fausto, tipo, há 40 anos. Então vocês brigavam e se abraçavam toda hora? Pô, a gente jogava bola junto, a gente viajava pra praia, pra casa do Fausto, entendeu? Ele... tinha uma casa no litoral do estado do Rio. Ele era muito bom, eu era muito fã dele. O Fausto era foda. O Fausto era eu não gosto muito dessa coisa de gênio. Acho uma coisa meio exagerada. Ainda mais, porra, as pessoas até chamam o Kleber Bambam de gênio. Porque ele fala uma porrada de merda e tal. Mas assim, bom, tem mito também, tem uma porra de coisa. Então, que eu não concordo com o adjetivo. Não é nem com a pessoa, porra, é o adjetivo. Mas o Fausto, ele tinha em situações, em cena, que ele realmente era genial, entendeu? Então... Daquele do stand-up que ele faz pra ele mesmo, que quando começou a moda de stand-up, tinha todo mundo fazia stand-up. Todo mundo fazia. Como o podcast agora, mas na época era o stand-up. Exato. Eles fizeram uma sátira. E o nosso saudoso Fausto fazia... O público todo era ele. Era o cara do stand-up. Falava as piadas que às vezes tu tem. Aquela esforçada de sempre com telemarketing, né? Que todos fazem, né? Sim. Naquele momento, então, todos faziam, né? E, enfim, aí acho que a ideia foi exatamente essa. No roteiro, a gente forçar bem a barra nesse sentido, assim, de fazer essas mesmas piadas e ficar... forçando o riso, que era exatamente o momento que tava no auge o stand-up, né? Qualquer coisa aí, beleza? O amendoim, porque a pessoa já sai de casa, elefante. Né? Exatamente. Quem já viu um elefante comer amendoim? Depois que cortava pra plateia, era o próprio humorista multiplicado, vários deles.